Esse é um daqueles vídeos que vai te deixar de queixo caído, tipo um socão no meio da boca. Pessoal, vocês estão ligados o que é isso aqui? Isso é um óculos de realidade virtual e muito se fala que é o futuro dos games. Mas e se eu te contar que no Japão, em 2002, há 20 anos atrás, era lançado o óculos de realidade virtual do PlayStation 2? Que viagem é essa, velho? Pois é, pessoal, e não é qualquer bugiganga aleatória, é oficial da Sony, é uma bugiganga oficial. Aparentemente funciona super bem, mas eu só acredito vendo. Quem me descolou essa raridade foi o Venão do canal Playmania. Então quando o vídeo acabar, por favor, vão lá e se inscrevam no canal dele. Vamos deixar aquela força. Ah, vamos nessa! Saudade do meme do Kenny Kel. Xbox clássico, você brilhou muito ultimamente aqui no canal. Vamos dar lugar agora pro PS2. Olha, essa aqui é uma edição japonesa, o Midnight Blue. Coisa linda. Pega a visão aqui, guys. Tudo é acoplado no headset. Você até vê que tá um pouco descascado aqui, mas tudo bem, o negócio tem 20 anos. Até que tá muito bem cuidado. E tudo é acoplado também nessa caixinha. Aqui tem uma entrada de energia, tem uma fonte própria. E do lado vai o cabo de vídeo. Eu vou fazer uma gambiarra aqui pra conseguir capturar, mas vou poupar vocês dos detalhes técnicos. Só dá uma olhada aí na gambi. Aqui tem um cabo SCART, pessoal. Aí ele conecta lá no upscaler, que vai pra placa de captura. Daí liga aqui o cabo de vídeo do headset. Aí eu consigo ver vocês também. Eu falei que não ia contar os detalhes técnicos, eu tô falando, cala a boca. Agora a parte de doer a coluna do véio. As tomadas lá embaixo. Ah, esse e aqui a fonte é padrão americano. Vou ter que pegar um T. Eu amo fazer isso, meu chapéu. Ah, já tava esquecendo. Também vai um cabo USB, pessoal. Que nem aquele cabo USB do PS3. Você conecta no console. Agora sim. Pessoal, antes de vestir aqui essa bagaça, vale a pena a gente falar que foram lançados pouquíssimos jogos, todos japoneses. Tem um de montanha-russa, um de jato, de nave lá, e tem um de garotas de biquíni. Vamos ver. Se liga, isso aqui é muito raro. Se você procurar no YouTube, você vai achar pouquíssima coisa. Então é um item super legal que merece o seu gostei e todo o trabalho e bagunça para gravar esse vídeo. Agora sim. Pessoal, esse aqui é o jogo de montanha russa. Vamos começar pelo que eu acredito ser o mais simples. Pegar o controle, porque a gente controla com o controle, né? E aqui a gente só enxerga. Nossa, tem um retorno, fone, tô me ouvindo. Doido. Aí sim, ó. Ciclope. Nossa, tudo em japonês. Eu adoro tudo isso, é muito bom, velho. Bolinha, que aqui é ao contrário, bolinha vai pra frente, o X volta. Mano, isso é muito louco, velho. Eita! Ó o baixão torando. Vamos lá, aperta start. Nossa, velho, o que eu faço aqui agora? Qual que é a opção pra andar de montanha-russa? Meu Deus, o que é isso? Opa, vai começar o passeio. Ó, galera, vocês estão vendo que quando eu mexo a cabeça agora, mexe mesmo, ó. Isso é muito legal, galera, é muito surpreendente pro tempo. É lógico, vocês não vão ter a imersão que eu tô tendo, mas vocês conseguem ter uma ideia aí olhando, né, pessoal? E é bem legal mesmo. Vamos lá, montanha-russa vai cair. Olha lá embaixo, ó, tem um louco do meu lado. E aí, filho, tá bom ou não? Vamos lá, vai cair, vai cair, vai cair. Meu Deus, eu tô perdido, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, velho! Meu Deus, velho! Tá tudo tremendo e fazendo barulho, eu não tô entendendo nada. Que diabo tá acontecendo aqui, velho? Explodiu a montanha-russa? Olha a cara do maluco toda deformada. Eu estou muito confuso sobre o que acabou de acontecer. Por que tá tocando uma música de ninar? Uhul! Vamos lá, mais uma queda agora no mapa noturno com uma música de dormir. Japonês é muito louco. Eita!
Cara, minha cabeça vai explodir, velho. O que que é isso? Vamos pro próximo game. É uma das coisas mais doidas que eu já vi, confusa. Agora, pessoal, eu coloquei um que se chama Energy Air Force, que é de caça, de jato, nave. Vamos descobrir. Nossa, essas telas japonesas aqui é maravilhosa, dá pra entender tudo. Esse aqui eu acho que é melhor, pessoal, ele é mais imersivo. Vamos ver, né? Fiquem até o final, que vamos ter garotas de biquíni. Certo, pessoal, aqui tá um Energy... Oh, em inglês! Graças a Deus... Nome de respeito. Ah, velho, mas o que que é isso? Que é isso, velho? Quero tá dentro do avião, mano. Ah, eu entrei no tutorial, pelo amor de Deus. Agora o jogo tá rolando, ó, pessoal. Um lado do avião. Meio bugado, né? Tudo bem? Tá meio bugado a câmera. Na verdade, a frente do avião tá aqui, ó. Aqui é a frente do avião, ó. Tá, eu tenho que pilotar o... Eu esqueci que eu tenho que pilotar o avião, não filme, seu idiota. Meu Deus, essa mulher falando no meu ouvido. Tá, tô pilotando. Esse aqui é bem mais legal que o da montanha russa, né? Porque aqui você tem o controle de alguma coisa. Ó, painelzão do avião tochado, massa. Ó. Mano, eu queria ajustar pra ficar de frente pra cá, velho. Como é que faz? Aqui? Morri de novo. Tem nem uma explosãozinha, um corpinho, um cadáver pegando fogo. Aqui, consegui. É no L1. Eu centralizo de volta. Agora sim, ó. Uhul! Como é que eu meto bala? Quero atirar, fazer diabaria. É bem feitinho aqui o cockpit do avião, né? Nossa, tem que passar por anéis, velho. O que é isso aqui? Superman 64, velho? Aí não tanco. É um jogo daorinha, pessoal. Imagina você com seu óculos, curtindo aqui um passeio. É um jogo pra ter mais paciência, né? Porque, na verdade, a minha vontade é enfiar isso aqui logo no mar e ir pro jogo de biquíni mesmo. Desculpe, exército. Eu passei? Não. Vai cagar, então. Bom, pessoal, antes de tudo, pais que estão assistindo o vídeo, crianças, YouTube não vai banir o vídeo. Fiquem tranquilos. É um jogo que, aparentemente, não tem nada demais. É como ir à praia. Eu também não vou deixar nada demais aparecer também. Vamos só dar uma olhada no que esses japoneses aprontaram. Estão preparados? Vamos lá, último jogo aqui, o mais doido. No doido não decidi de bom, de maluco da cabeça. Eita, nós! Mano, que eu tô fazendo da minha vida, velho? YouTube, corta, corta. Deu. Vai dar ruim. É, galera, realmente esse negócio foi surpreendente. Vocês imaginavam que esse tipo de coisa existia? Nem eu. Eu só acredito vendo. Não acredito. Muito obrigado a todo mundo que viu até a final. O meu Instagram é só pra fitas. Confere aí se você tá inscrito no canal, porque quem viu o vídeo até o final tem paciência e vai ver se tá com o sininho ativado, dá o like e tudo mais. Valeu, pessoal. Muito obrigado e um grande abraço do Guzang. Tem vídeos novos no Só Pra Fitas segunda, quarta, sexta e sábado. Até mais. No caso, até amanhã, sabadão.